Existe uma frase de um autor desconhecido que diz o seguinte: a civilização que não conhece a própria cultura morre duas vezes. Está começando mais um Culto Circuito aqui na TVE. Hoje conversamos com Toninho Dutra, superintendente da Fundação Alfredo Ferreira Lage, FUNALFA, órgão municipal responsável e executor do desenvolvimento cultural da cidade. Vamos falar e conhecer sobre a cultura de Juiz de Fora, a cultura da região e o seu impacto na vida das pessoas. Toninho, seja muito bem-vindo ao Culto Circuito. Obrigado. Toninho, Juiz de Fora tem mais de 500.000 de habitantes. Sim. E dentre essas pessoas, existem aí artistas como Ana Carolina, nós temos Afonso Romano de Santana, Dudu Lima, vários expoentes da cultura da cidade. Você acha que a cultura de Juiz de Fora vai bem? Eu acho que vai muitíssimo bem, sempre teve. É um referencial da cidade, é um polo cultural importante. É, a gente pode dizer que para a própria cidade, para a municipalidade, para a Zona da Mata, para o Estado, Juiz de Fora é uma referência de cultura. E eu acho que esses nomes que são marcados, né, pela mídia nacional, pela sua referência na cultura nacional, seja na literatura, na música, na pintura, mas a gente tem que lembrar também dos outros que ficaram e que não são menos importantes, de Diná Rocha, Lúdica Música, que não tem uma carreira tão projetada na mídia nacional, mas que tem uma importância muito significativa para a cidade. E essa relação de permanência na cidade e nessa importância na manutenção desse polo cultural que a gente preza tanto. E de que forma esses artistas são exemplo para as novas gerações? Eu acho que existe um intercâmbio muito salutar em todas as áreas, né, principalmente nas áreas das artes coletivas, na música, no teatro, na dança, e que tem se fortificado muito nos últimos anos, e que essa intensificação dessa relação entre aqueles que já estão há mais tempo na estrada com aqueles que estão iniciando tem sido muito benéfico para a qualidade da música, da arte cênica, da dança na cidade, das artes plásticas de um modo geral. Mas é mais significativo, mais marcado nas artes coletivas, que são produzidas coletivamente. Então, acho que são importantes, a título de exemplo, dizer... Como se dissesse a todo momento, é possível uma carreira artística nesse país, apesar de todas as dificuldades, e também em termos de qualidade, referencial de qualidade, né? Porque surgem artistas a todo momento na cidade. E é importante você guardar um referencial. Quem é artista de fato? Quem produz alguma coisa com referência estética, que está guardando alguma relação com a cultura? O que a arte está abrigando dentro desses diversos segmentos? Acho uma discussão importante e que essa relação tem favorecido. Em Juiz de Fora nós temos alguns centros culturais, espaços de manifestações culturais na cidade, como a antiga fábrica Bernardo Mascarenhas, a antiga fábrica de tecidos, que em 1987 foi transformada em um centro cultural. De que forma espaços como esse contribuem para o desenvolvimento da cultura? Eu acho servindo de um catalisador, né, onde ali vai haver a convivência de várias pessoas em diferentes níveis, em diferentes tempos de experiência, serve como espaço de visibilidade da cultura e serve como espaço de formação. E serve também como ícone, né? Acho que a Mascarenhas, o CCBM, ele representa não só um centro cultural, mas representa também a concretização de uma luta, que foi uma luta dos artistas dos anos 80, para que aquele espaço de uma fábrica que estava totalmente degradado fosse transformado num centro cultural. Então, a administração da época acatou, trouxe essa reivindicação da sociedade para dentro das suas prioridades e transformou aquele prédio num centro cultural. Na nossa administração, a gente tem procurado fazer uma recuperação e uma manutenção adequada daquele espaço, porque é um espaço tombado, e por isso a gente ficou, nesse último ano e meio, com uma frequência de atividades menor naquele espaço, mas trocamos toda a madeira carunchada que existia, que não era pouca, e que estava comprometendo telhado até de queda total. Trocamos o entelhamento de vários setores, fizemos troca de fiação elétrica e fizemos, além da substituição da madeira que estava cupinizada, nós tratamos quimicamente toda a madeira que permaneceu no local. E colocamos uma plataforma elevatória para poder ter acessibilidade total no prédio. Então, também são reivindicações antigas da classe artística, a gente vai atendendo, ouvindo as proposições da sociedade e tentando incluí-las nos nossos traçados de serviço. Agora, na antiga fábrica também são oferecidos cursos e oficinas de cultura. Qual que é o público dessas oficinas, desse
que participa desse Centro Cultural Bernardo Mascarenhas? É muito variado. Como eu disse, no último ano e meio, a gente teve que diminuir um pouco esse fluxo de atendimento ao público, tanto no que diz respeito às exposições nas galerias, nas manifestações das artes cênicas, quanto nos cursos. Mas a tendência é um curso cada vez mais plural. Um dos focos da nossa administração tem sido ampliar o direito à cultura, tanto no que diz respeito à quantidade, você que tem acesso à cultura, a nossa camada social que tem acesso à cultura, ampliar a quantidade de atividades culturais que essas pessoas frequentam. E o outro lado do acesso é ampliar esses bens e essas manifestações àquela população que ainda não tem acesso nenhum a essas manifestações. Essas oficinas, Toninho, ou cursos, elas são profissionalizantes ou não tem esse cunho profissional? Não tem. É um cunho de formação, ou continuado ou inicial. Para aqueles, por exemplo, artistas plásticos, então nós temos uma oficina de gravura, que ela pode ser um aprimoramento da própria técnica do artista. Ou então a apresentação daquela linguagem para quem não tem contato nenhum com ela. Como nós temos oficina de flauta para 30 meninos iniciantes da música. Nós temos um batuque, que é uma marca de uma tradição de raiz afrodescendente. Então, todo um trabalho sendo feito para atender as diversas características da arte e as diversas manifestações que estão presentes na cidade. E qualquer pessoa que, a criança, por exemplo, a criançada que está assistindo a gente, que quer participar desses projetos, elas podem participar, é aberto a todas as idades, Sim. Como que funciona? É claro que agora a gente está fechando um ciclo, né? A gente tem esse hábito ocidental de fechar o ano civil com as atividades, então as atividades estão sendo encerradas, estão sendo mostradas aquilo que foi alcançado durante o ano, e a gente no início do ano vai fazer uma ampla divulgação dos cursos que serão oferecidos no ano que vem. Aí sim é oferecido a toda a população, prioritariamente inclusive a gente tenta atingir aquela população de baixa renda que não tem como pagar por esses cursos que existem em outras instituições da cidade sendo cobradas, então a gente tenta assim, divulgar nos bairros, divulgar descentralizado o centro da cidade para atingir um outro público. E priorizar esse público, né? Priorizar, mas não deixando de atender o outro, que também é um cidadão de Juiz de Fora e que a gente tem que atender com a política pública de cultura. Agora, a FUNALFA coordenou a implantação do Conselho Municipal de Cultura. Sim. Trocando em miúdos, o que é esse conselho? Bom, o conselho é formado por 22 membros, 11 membros da sociedade civil e 11 membros indicados pelo poder público, todos eles através de eleição. O conselho cada vez mais ganha importância, no momento, inclusive, em que o MINC está instituindo uma política de construção de um plano nacional e indicando a construção de um plano estadual e de planos municipais para os entes federados, que vai orientar o trabalho com a cultura nos próximos 10 anos. E uma indicação de construção democrática desses instrumentos. Então, o Juiz de Fora, hoje, tem um conselho eleito, né, pelo voto, teve primeira elaboração do conselho, foi votado na Câmara, a gente tem um conselho eleito, e esse conselho articula agora a elaboração desse plano, que está em fase final e deve ser encaminhado para a Câmara. Isso possibilita, no futuro, que a gente possa ter uma relação mais direta com o MINC, principalmente na relação de transferência de recurso fundo a fundo. Somente as cidades, ou prioritariamente as cidades, num primeiro momento, que tiverem instituído o sistema que o MINC está propondo, que pressupõe ter um órgão gestor da cultura especificamente para cuidar da cultura naquele ente federado, ou seja, em cada um dos estados ou em cada um dos municípios ligados à federação. O que é, para nós é uma coisa bastante comum, né, porque a FUNALFA já existe há 33 anos, ela é anterior à criação do próprio Ministério da Cultura, você não encontra a mesma estrutura em outras cidades do país, sejam elas de porte grande, médio ou pequenas cidades. Então, assim, o MINC está insistindo nessa questão da formação de um órgão gestor da cultura local, ter um Conselho Municipal de Cultura, ter um Fundo Municipal de Cultura, realizar as conferências municipal de cultura e ter um plano decenal de cultura votado pela Câmara. Dos 5 elementos, o Juiz de Fora está acabando de atingir o último. Então, a gente terá toda a possibilidade de formar um sistema municipal de cultura e se vincular ao Sistema Nacional de Cultura. Isso possibilita maior informação com relação à cultura. Maior agilidade. Maior agilidade, maior possibilidade de recursos, pelo menos é o que está sendo anunciado. E a gente está rezando na cartilha do MINC para ver se a cidade pode beber água limpa, sendo uma das primeiras cidades a se credenciar a esse sistema, a se vincular a esse sistema. O Curto Circuito faz um rápido intervalo e daqui a pouquinho a gente volta.
O Culto Circuito está de volta e hoje eu converso com Toninho Dutra, superintendente da FUNALFA. Toninho, a Biblioteca Municipal Murilo Mendes conta com mais de 47 mil livros, atendendo a população, a sede principal e também o bairro de Benfica, que tem uma sucursal lá. Você acha que esse acervo, esse número de 47 mil livros, atende toda a população de Juiz de Fora? Não. Eu acho que é um dos trabalhos que eu tenho perseguido mais, é uma melhoria desse acervo, uma renovação desse acervo. Há mais de 20 anos que a biblioteca não tem uma compra de acervo significativa. A gente ganhou o edital do Mais Cultura 2 anos atrás, do Ministério da Cultura, que era um recurso de, se não me engano, R$200 mil, para readequação de acervo, e por isso a gente, no ano de 2010, 2011, nós não demos um passo de compra própria. Nós temos todo um processo já iniciado no sentido de iniciar uma renovação do acervo. O que é isso? Foi feita uma consulta com as pessoas que trabalham com leitura e educação na cidade e os biblioteconomistas que a gente conhece dentro da cidade, e pedindo indicação de acervo ideal para as bibliotecas públicas. Nós temos que entender que a gente está num momento em que o funcionamento da própria biblioteca modifica muito. Eu acredito que as bibliotecas não vão deixar de existir, até porque a gente não tem ainda a clareza de quanto um arquivo digital ele pode ser perecível, qual vai ser o tempo de existência de arquivo digital. E o papel a gente tem certeza que pode durar até um milênio ou mais que isso, dependendo das suas condições de conservação. Como que a biblioteca pode sobreviver hoje nesse mundo virtual? A gente vê aí pessoas buscando referências bibliográficas pelos sites de busca. Mas a biblioteca, a leitura, eu entendo a leitura, eu sou professor por formação, mas eu entendo a leitura não como atividade escolar. Ela tem e deve ser uma atividade cidadã. Se você tem um artista que é um artista plástico, se ele não tiver uma leitura, ele não consegue fazer bons links com as coisas visuais que ele enxerga e vai trazer para o seu trabalho. Se você tem um cineasta, se você tem um diretor de teatro, um ator, para todos esses artistas é fundamental uma bagagem de leitura, seja ela de literatura nacional, de poesia, de literatura estrangeira, enfim, de algum ponto você tem que começar. É um estofo, é uma base lógica que todo artista, toda pessoa que quer interferir humanamente no mundo deve ter. E é claro também que a gente está muito longe de ter o acesso. A gente não tem nem do livro ainda, que é uma coisa milenar. Quanto mais a gente ter o livro, enquanto imprensa não é milenar, mas alguns exemplares copiados à mão chega quase a isso. Quanto mais você pensar em equipamentos eletrônicos, possibilita a leitura para um país de 190 milhões de habitantes. E, contraditoriamente, a gente tem lido coisas nas revistas especializadas em cultura, que projetos que tendiam a fazer um trabalho ligado à tecnologia dentro de espaços com livro, acabou que inverteu a lógica. Tem um projeto que foi feito na periferia do Rio de Janeiro, em que era um projeto de leitura digital. Acabou que, através desses projetos, a biblioteca emprestou o triplo de livro que estava emprestando. Quando ela trouxe para o seu interior pessoas que não estavam habituadas a conviver naquele espaço, conviver com os livros, esses livros saíram da prateleira. Então, aí tem uma pista muito importante para a gente percorrer. Eu acho que ainda tem uma sobrevida muito grande para os livros. Ele ainda vai ser muito tempo fundamental para muitas pessoas poderem ler, e ainda é a nossa capacidade de armazenamento de informação mais segura. Então a tecnologia ela é aliada nesse processo. Lógico. Ela não é a grande vilã. E acho que uma grande coisa também que nós temos que passar a fazer na Biblioteca Municipal Murilo Mendes, embora no setor de memória a gente está fazendo isso com eficiência, é a digitalização do acervo. Principalmente aquele acervo que guarda importantes informações sobre o país, sobre a cidade, sobre a construção da cidade, sobre a literatura da cidade, e isso a gente está perseguindo com bastante entusiasmo. E por que abrir uma sucursal em Benfica? Em Benfica tem mais de 9 mil livros no acervo. Bom, a gente está... Quando a biblioteca foi aberta em Benfica, a gente fala de um período em que a cidade era completamente diferente de hoje. Na minha infância, Juiz de Fora e Benfica. Você não tinha esse corredor de ligação, existiam poucos bairros, quase como um colar de pérolas bem banguela, que ia até Benfica. Benfica era um lugar distante do centro da cidade, difícil acesso, onde o transporte coletivo era demorado, era com intervalos muito longos. Então, tudo, no meu entender, a leitura que eu faço, isso não foi criado nessa administração, é uma biblioteca antiga, que tem muito tempo. Foi criado numa tentativa de descentralização da cultura, de atividades culturais, num bairro que tinha muita dificuldade de acesso e que era longe, um dos bairros mais longe da cidade. E que deveria ser uma política
que ao longo dos anos deveria ter sido perseguida. Não deveria ter ficado só uma sucursal em Benfica. A gente deveria ter biblioteca em todos os bairros da cidade. Ou deveríamos ter o aproveitamento das bibliotecas escolares. A escola é hoje, em muitos bairros, o único braço do Estado. É a única forma em que o Estado se representa para aquela população. E ela, na maioria das vezes, está fechada para essa população. Você tem um equipamento, às vezes, super bacana, que tem uma praça de esporte, que tem quase um centro cultural ali dentro, e nos momentos em que não existe aula e a comunidade não tem outro espaço parecido com ele, ele não pode usar. Então, as bibliotecas escolares poderiam formar uma eficiente rede de bibliotecas públicas nessa cidade, assim como nesse país, porque isso não é muito diferente em outras cidades do interior do país. Existe algum projeto da prefeitura, então, abrir esses espaços nas escolas municipais para essas comunidades? Um projeto sistematizado, não, mas existem provocações nessa direção, entendeu? Existem pessoas interessadas nisso. A gente tem um projeto agora muito interessante, nós estamos conversando sobre ele, uma conversa ainda muito incipiente, que é um núcleo de leitura que acontece na comunidade do Vale Verde, e lá vai ser construída uma escola. Então, a gente tem conversado com os organizadores desse trabalho de leitura no Vale Verde, por proposição deles até, eles que trouxeram a proposta dentro da prefeitura, de tentar fazer com que essa biblioteca escolar atenda a escola e, ao mesmo tempo, ela atenda a comunidade. Ou seja, como se ela tivesse duas portas, uma para dentro e outra para fora. Uma que vai atender a relação da leitura com a escola e outra que vai atender a relação da leitura com a comunidade. Agora, Juiz de Fora tem um projeto muito bacana chamado Juiz de Fora com Todas as Letras. É um projeto que divulga o trabalho de escritores da cidade. Qual que é o objetivo desse projeto? Bom, justamente esse, né? Trazer à tona a manifestação cultural, a manifestação literária de todos esses artistas, tanto buscando aqueles do passado, tem um trabalho agora bacana pela Lei Murilo Mendes, que é a recuperação de um livro chamado Montesinas, do Belmiro Braga, pela Leila Barbosa e a Marisa Timpone, que é um livro lindo, que está tendo muita saída. E também, assim, na valorização do artista inicial, aquele que está escrevendo seu primeiro livro. A gente lançou, dentro da Lei Murilo Mendes, né, a gente está falando de um projeto Todas as Letras, mas também fazendo elo com os outros programas da FUNOF. A gente não tem um programa assim, específico fechado nele mesmo. Então, dentro da Lei Murilo Mendes, a gente criou um projeto que chama Baixo Custo, para aquelas pessoas que estão fazendo seu primeiro livro, poderem, seu primeiro livro, seu primeiro trabalho de teatro, seu primeiro trabalho de dança, ou um evento, focados nos iniciantes, para que eles possam concorrer a um valor menor e não disputem com pessoas que têm um currículo já avançado e, consequentemente, uma experiência muito maior naquela área. E qual é o balanço que você faz desse projeto? Eu acho que ainda é subutilizado. A gente poderia estar tendo uma utilização maior desse recurso. Todos os anos, desde 2009, a gente tem reservado 20% do recurso da lei, que hoje está em 1 milhão e 100, para esse setor de baixo custo, e a gente ainda, em nenhum desses 3 anos, alcançou os 20%. Ou seja, a gente está usando parte deles, 100, 100 e poucos, 80... de 200 mil reais, 80 mil a 100 mil reais, e os outros voltam para os projetos de chamado alto custo, né, que vão até 25 mil reais. A gente vai para um rápido intervalo e logo, logo eu volto a conversar com Toninho Dutra, superintendente da FUNALFA. O Culto Circuito volta já já. Estamos de volta com o Culto Circuito e hoje recebemos o superintendente da FUNALFA, Toninho Dutra. Toninho, a gente encerrou o último bloco falando de um projeto cultural. Só que em Juiz de Fora existem vários projetos culturais. Tem 3 aqui que eu gostaria de citar. É o Clube de Leitura, Bate-Papo com o Autor, Arte em Livros. Esses projetos têm tido muita participação do público? Eu acho que ainda tem uma participação abaixo do que a gente poderia atingir. Um pouco por nossa própria responsabilidade, né? Estou aproveitando o programa, fazendo uma meia-culpa daquilo que a gente ainda tem que atingir no serviço público. Nem todas as metas que você coloca é fácil de ser alcançada. A gente tem dificuldade de divulgação dos projetos. Existe a mídia hoje, ela é muito cara para a gente poder fazer a divulgação devida, né? Então, se você tem um projeto que custa 40, 50 mil, se você não tiver mais 20 para fazer uma boa mídia, às vezes ele fica prejudicado. E essa é uma coisa que a gente está revendo, que a gente está
estudando como melhorar. Então, assim, existe a nossa falha, a nossa deficiência na questão da divulgação para alguns projetos que a gente precisava atingir um público mais específico, e existe também a baixa resposta do público para algum tipo de projeto que eu acho que ela poderia ser maior. Então, essa relação aumentando, né? Não sei o que vem primeiro, se é o baixo estímulo do público da participação, se é a falta de divulgação, mas os dois pesam. E eu acho que a gente tem que melhorar essa conversa, essa busca desse público ideal, porque são projetos fundamentais para se manter uma cultura de qualidade, para se manter uma produção de qualidade. Acho que eles, porque a pergunta mais simples, a resposta mais simples podia ser: se não tem público, vamos terminar com o projeto. Mas às vezes um projeto que se mantém com duas, três pessoas durante um tempo, com uma pequena iniciativa, ele pode se renovar e trazer um grande público para a sua discussão. Você não pode interromper o processo, você tem que continuar insistindo nesse projeto. Sim. Até um determinado ponto em que há uma reunião dessas pessoas em volta desse tipo de trabalho, não é isso? Quando eu peguei a FUNOL, por exemplo, o RH da cidade era uma atividade quase morta. E eu acho que é uma atividade de suma importância. Hoje, tirando as escolas, poucas entidades, poucos órgãos de incentivo à cultura fazem a valorização da manifestação das culturas populares na cidade. As quadrilhas, as festas dos Santos Juninos são uma importante manifestação do povo brasileiro. Então a gente trabalhou nessa ótica e hoje a frequência do Arraiá da Cidade chega a 10 mil pessoas por noite. Então é questão de você dar foco ao evento. Ali a gente conseguiu fazer uma maior divulgação, trazer eventos de qualidade de outros centros urbanos para conversar com aqueles que a gente faz aqui. E isso provoca, de certa maneira, uma melhoria naquilo que é produzido aqui, porque você traz alguma coisa de referência que tem a base na cultura popular, porque também, assim, quando a gente pegou, várias quadrilhas estavam fazendo uma quadrilha funkada. E se você fala na valorização da cultura popular e na tradição, não que o funk não possa entrar, mas se você começa a realizar, a deixar penetrar na cultura popular alguns elementos que não pertencem a essa tradição, você está, de certa forma, permitindo a contaminação dessa tradição. Então, a gente fez um trabalho bastante significativo com as pessoas envolvidas nessa representação de cultura popular, com a Folia de Reis, com as quadrilhas, e temos conseguido fazer uma boa proposta de melhoria nessa direção. Agora, Juiz de Fora também é palco do Festival Nacional de Dança e do Festival Nacional de Teatro. Sim. Como que há essa integração? Existe uma integração entre esses festivais? Sim. De dança, de teatro? Inclusive, a gente está entrando agora numa articulação com a Secretaria de Cultura do Estado, que tem a intenção clara e explícita de valorizar a realização de festival, porque é uma tradição de Minas, né? Os festivais de inverno, os festivais de teatro, festivais de música, que Juiz de Fora já foi palco de grandes revelações dentro dos seus antigos festivais de música, e o fortalecimento desse tipo de manifestação. Por quê? Porque isso também possibilita o diálogo da nossa produção com a produção de outros centros urbanos, e isso é muito salutar. Nós estamos partindo de um momento em que a gente trazia 12 espetáculos do Festival de Teatro, esse ano nós trouxemos 26 espetáculos, 7 oficinas, e a gente trabalha não com a lógica de um evento, mas com a lógica daquilo que vai ficar para a cidade. Vai ficar a relação do momento efêmero da apresentação simbólica do teatro, mas vai ficar também o curso de formação que foi dado com pessoas que estão trabalhando como referência em outros centros urbanos. Agora, nesses festivais existe a palavra nacional. Existe essa intenção de trazer grupos de todas as partes do país? Sim, e a gente tem recebido inscrições, ainda não é mais significativo o número de inscrições regionalizadas no Sudeste, mas nós recebemos inscrições da Bahia, de Sergipe, do Amapá, do Amazonas, do Rio Grande do Sul, do Rio Grande do Norte, de Fortaleza. Então, assim, são importantes e pontuais inscrições que têm apontado para nós o quanto esse festival tem crescido em importância no cenário dos festivais de teatro nacional. Ele já está no calendário dos festivais nacionais de teatro de todo o país, né? E por isso essa referência nacional, e com o pensamento já, não para um momento muito curto, muito breve, mas de transformá-lo num festival internacional, de passar a buscar, pelo menos, a participação de países do Mercosul neste festival, que tem uma produção teatral bastante significativa. Isso aí são planos para os próximos anos? São planos que estão sendo apontados dentro do fórum
de teatro, que é conduzido pelo conselheiro de teatro do Conselho Municipal de Cultura, e na avaliação do Festival de Teatro. A classe senta com a gente avalia o festival e temos ponderado essa situação. Quanto maior é o intercâmbio, quanto maior o favorecimento do intercâmbio, mais coisa a cidade pode absorver dessa relação. Então, a gente tem provocado essa possibilidade de intercâmbio. Conhecer, por exemplo, que é produzido no teatro no Amazonas, pode ser muito importante para nós, né? E pode ser uma pista bastante interessante para a gente sair dessa ótica de copismo do que é produzido em Rio e São Paulo. A gente nunca, ou pelo ficar menos não só vamos nessa ter zona, né? Isso. E também a gente nunca vai ter a realidade de produção, ou pelo menos no futuro breve nós não teremos, do que é feito em Rio e São Paulo. Então o que nós temos que aprender é produzir com a nossa realidade. Eu tenho brincado muito com o pessoal do Carnaval, assim, enquanto eles continuarem olhando para o Rio de Janeiro, ao invés de olhar para o Rio Novo, a gente não vai ter um modelo de Carnaval. Não adianta que nós não vamos conseguir competir com o Rio de Janeiro. Essa história de falar que mudar o Carnaval de data, nós vamos trazer o público de volta, que eles vão deixar de ir para o Rio de Janeiro, é 0,5000, não sei quantas pessoas da cidade, vão assistir o Carnaval do Rio de Janeiro. Você falou sobre Carnaval. Existe algum projeto da FUNALF em relação ao samba, a incentivar as marchinhas de Carnaval, sim, a blocos de rua na cidade ou não? A gente esse ano instituiu, depois de um processo de ausculta com a sociedade, o Carnaval da Folia, né? O Corredor da Folia, que é uma vertente do Corredor Cultural, dentro do Carnaval, antecipando o Carnaval. Isso porque existem muitas pessoas na cidade que não participam do Carnaval porque ele tem um modelo ligado muito à escola de samba. Então a gente desenvolveu esse modelo de Corredor da Folia, trouxe para a rua, somando a participação de todos os eventos, mais de 280 mil pessoas, né, em todos os eventos programados nesse Corredor da Folia, e num custo muito baixo. Então, esse modelo foi aprovado pela sociedade, vai ser repetido, e uma das atividades do Corredor da Folia é o concurso de marchinhas, que é um resgate também de uma tradição da cidade, do país, e que deu muito certo. Teve como premiado um professor da Universidade Federal de Juiz de Fora, Carlos Fernando, que é professor da Faculdade de Educação Física, do mestrado de Educação, e uma marchinha linda, e outras 10 marchinhas lindas que vão fazer parte do primeiro CD gravado desse concurso. Que vai ser lançado agora em 2012. Que vai ser lançado em 2012, na abertura do segundo concurso de marchinha brasileiro. Para a gente encerrar o programa, a última pergunta. Qual é o balanço, o balanço que você faz de 2011, dos projetos que a FUNALF apoiou, e quais são os próximos que podem vir aí em 2012? Bom, você começou o programa com uma metáfora falando da cultura, e quem não conhece sua cultura, não me lembro exatamente. Eu li há pouco uma metáfora que tem me sido um pouquinho referencial do meu trabalho. Cultura que nem pele. Ela é tão externa, mas tão necessária aos outros órgãos, o organismo não funciona sem ela. E se a gente perceber a profundidade dessa fala, cultura é tão necessário para todo cidadão quanto arroz e feijão, quanto saúde. E isso é uma perseguição que eu estou assumindo. Eu quero ampliar, seja como gestor do serviço público, seja como artista, a possibilidade de pessoas que estão fora desse circuito cultural da cidade, de alguma forma, se eu puder ajudar em outras instâncias, entrem e participem desse circuito. Então, essa tem sido a nossa tônica, ampliar o acesso à cultura. Acho que a gente atingiu pouco. Poderíamos ter trabalhado, trabalhamos muito, mas tivemos retornos, às vezes, aquém daquele desejado. Mas estamos sempre, a cada evento, a cada realização, fazendo uma avaliação com as pessoas que participaram, uma avaliação interna e geralmente uma avaliação externa. Para também, assim, às vezes você acha que está acertando e as pessoas estão enxergando os erros do seu trabalho. Então, essa relação com o artista melhorou muito, acho que esse é o nosso grande acerto, acho que é o grande salto nessa administração, você trazer os artistas, os produtores para dentro da casa, que deveria ser a casa deles, e poder ouvir as demandas e construir metas junto com esses artistas. Isso está sendo feito dentro da FUNALF e está sendo feito na construção do plano e do Conselho Municipal de Cultura. Se nós tivermos um plano de metas eficiente dentro do Conselho e dentro do Plano Municipal de Cultura, e que for um conjunto de metas que o poder público terá que assumir como lei, e aí a gente deixa de ter uma política de governo ou uma política personalista para ter uma política de Estado de cultura, né, em âmbito municipal, eu acho que vai ser um grande avanço. Essa indicação, para esse momento, já é um grande avanço. Toninho, muito obrigado pela sua participação aqui no Culto Circuito. Eu espero você na próxima semana aqui na TVE. E a todos, um feliz ano novo. Até a próxima.